pessoal. Cagarou. Cadê meu sapo? Meu sapo foi sequestrado. Ah, tá. Então tá, entendo. Aqui meu sapito. Meu sapito que eu queria ganhar. Esse aqui eu acho que eu não vou ganhar. Vê, sapinho. É muito difícil. Ele tá aqui já. Ele tá voando. Você tá vendo nada? Não. Eita! O bicho tá forte. Vai tirar! Vou tirar. Ah, não, eu vi! Ah, é. Esqueci que eu tô bugada, então eu posso ficar parado quando eu quiser, né? Chato isso. Eu tô viva, tá? Eu sei. Eu posso ficar parada quando eu quiser. Nossa, do lado! Onde é que eu tô? Meu Deus! Meu Deus! Tá isso? Tô pulando aqui. Surprise! Bateria. Eu tô bugado, então eu posso cair em qualquer lugar. Morreu! Tô brincando. Fica parado. Você tá se mexendo. Eu queria se mexer um pouco. Vem! Onde é que eu vou? Onde é que ele já tirou, né? Tirou. Deu um soco em você aí, Thais. Ah, tô vendo ele agora. Só que ele tá meio que... Eu tô muito bugada. Não dá. Tão bugada que eu... Tô muito triste. Morri. Cadê você? Tô espectando. Ah! Eu caí ao máximo! Morreu. Eu morri. Mas eu acho que o vídeo vai ficando por aqui. É isso mesmo. Então...